Fala galera, Elivelto Alves na área, mais um vídeo começando no canal, beleza? Como é que vocês estão? Tudo tranquilo? Tudo certo, rapaziada? Então galera, fazendo um vídeo hoje pra falar pra vocês uma coisa, né? Que me perguntaram, um amigo meu me perguntou esses dias, né? Como que eu comprei o meu Gol Quadrado, entendeu? Aí eu vou explicar pra vocês certinho como é que foi que eu comprei esse Golzinho aqui. Esse é o meu primeiro carro, tá galera? Como falei pra vocês no vídeo anterior, vou deixar pra vocês aqui no card, né? Ou no final do vídeo, né? Eu nunca pensei assim, vou comprar um Gol Quadrado, vou ter um Gol Quadrado, entendeu? Mas surgiu as oportunidades, né? Acabei comprando o Gol. Vou explicar pra vocês como é que foi, né? Primeiramente, né? Eu trabalhava numa empresa, trabalhei por 5 anos na empresa, né? E acabei saindo da empresa, certo? Aí fiz o acerto e tal. E fui lá e peguei o acerto, né? FGTS, tudo as coisas, o meu acerto. Aí o que acontece? Com o acerto em mão, né, cara? Comecei a comprar as coisas, né? Ir lá fazer compra disso, comprar roupa, comprar tênis, pá. Até que um dia, que eu fui no shopping, que até hoje me lembro, comprei, acho que foi um tênis e uma calça, né? Deu uns 500 pila mais ou menos, porque o tênis era 300 e pouco, a calça mais uns 100 e pouco, acho que é mais ou menos isso, né? Aí eu cheguei em casa e falei, caramba, cara, 500 pila numa calça, num tênis. Falei, não, cara, não tá certo isso aí, cara. Não, tá muito errado isso aí. Falei, não dá, cara. Falei, eu tenho que comprar alguma coisa, comprar uma coisa, algum, sei lá, um bem, alguma coisa, né? Porque se for nesse ritmo, o meu acerto vai, nossa, vai voar, né, cara? Aí como eu já tinha quitado a Fazer, né, a moto, eu pensei em comprar um carrinho, né? Mas eu tinha em mente que tinha que ser um carro baratinho, entendeu? Eu pensei, tem que ser um carro econômico, barato, né? Que eu não queria fazer financiamento, né? Tanto é que eu fui pesquisar, quase caí numa roubada e financiar um Peugeot 307. Hoje eu falo, ainda bem que não deu certo, senão estaria até hoje pagando financiamento, né? Ainda bem que não deu certo. Aí pus na cabeça e falei, não, tem que ser um Golzinho, um carro barato, né? Nem tinha pensado no Golzinho, na verdade. Aí o que acontece? Fui pesquisar, né? Pesquisei carro, vi aquele Corsinha hatch, vi Voyaginho, vi vários carrinhos, Fusquinha, vi tudo, né? Mas nada me agradava, porque eu chegava pra ver o carro, não tava em boa condição, entendeu? Não tava legal o carro, não tava bonito. E pelas fotos, né, os caras maqueiam, né? Como eu fui ver um outro Golzinho azulzinho. Moro aqui em São José dos Pinhais, fui ver em Curitiba, né? O cara fez a foto de um azulzinho, o cara tava brilhando o Golzinho, entendeu? Aí o cara acaba maquiando ali, né, o carro. Cheguei pra ver, o carro não tava nada daquilo, né? Então já não fiz a compra. Aí esse Golzinho, cara, foi muita sorte, assim. Eu tava passando, andando de moto no centro de São José, certo? Já em mente de querer comprar um carro. Só que aquele dia em si, eu não tava pra pesquisar carro nada. Eu só fui no centro pagar uma conta. Entendeu? Olha como são as coisas, né? Só fui no centro fazer o pagamento de uma conta. Aí chegando lá no centro, no meio da avenida, assim, né? Eu olhei pro lado, vi a concessionária, né? Concessionária. Vi a loja de carro, né? E vi o Golzinho, cara. Falei, nossa, que o Golzinho tá bem, né, cara? Falei, vou passar ali pra perguntar pra ele, né? Pra ver como que tá o carro, né? Aí chegando lá, né, o cara me mostrou o carrinho e tal. Como eu não tinha experiência, né, não vi que o carro tava um pouco zoado. Tinha algumas coisinhas que estavam, né, que podiam estar melhores, né? Mas na hora a gente nem, né, eu nem percebi muito. Achei o Golzinho legal, pá, tá. E negociei com o cara lá e resolvi comprar o Gol, né? Na verdade, fiquei até, falar a verdade pra vocês, fiquei até emocionado, né? Porque eu quando eu entrei no Golzinho, achei muito da hora, cara. Como eu falei pra vocês, o banco tava zoado, tinha um monte de coisa zoada no carro, né? Mas eu achei ele da hora, a hora que eu entrei dentro do carro, né? E quando eu tava lá fora, olhando uma olhadinha no carro, passou um senhorzinho também, olhou pro Golzinho e falou, ô, você vai pegar esse Golzinho? Falei, tô pensando, ô, o carro tá bonito, né? Por
fora, a lataria dele tá bem, bem cuidadinha, né, pá. É o cara que ele me chamou atenção, né, também achei legal e pá, né. Aí isso me motivou mais a pegar o carro naquele dia. Aí foi na hora de fazer o... de comprar o carro, né. Não sei como o vendedor tava querendo realmente vender o Gol pra mim. Porque eu fui em outras lojas pra vender, os caras, ah, não, é tanto à vista e não tinha nenhum jeito de, sei lá, financiar algum tantinho, algum pouquinho, nada. Era tanto à vista e já era, não tinha o que fazer. Aí esse golzinho preto que eu vi na loja lá, o cara, né, tinha o valor X dele, né, que era, o cara tava pedindo 6,5. Aí falei pro cara, ó, hoje aqui, agora no momento, eu não consigo ter 6,5 agora, né, porque pra poder fazer o saque na caixa, lá tudo, né, limita a quantidade de valor só pra fazer o saque no dia, né. Aí o cara falou, você tem quanto aí agora, né? Aí eu tinha, né, 500 pila em casa, certo? Aí eu falei, ó, tenho 500 agora. Ele falou, não, faz o seguinte, me dá esses 500 aqui de garantia. Ah, mas tá bravo o cara, velho. Olha, pra que isso, né? Aí o cara falou assim, ó, me dá esses 500 aqui de calço, na verdade, de garantia, né? Aí durante a semana você vai sacando aqui, né? E tal dia que você conseguir, você vem, traz todo o montante e já pega o carro. Entendeu? Aí foi isso que eu fiz. Foi num sábado, né? Por isso que eu não consegui sacar mais dinheiro. Porque eu já tinha sacado um dinheiro na parte da manhã. Tinha pago algumas contas, né? Tava voltando embora, olhei pro lado, vi o carro lá. Aí tinha 500. Eu falei em casa pro cara, mas tava comigo, né? Aí o que eu pensei? Eu saí da loja, pensei um pouco, fui dar uma olhada. Falei com o meu irmão, mandei uma mensagem pro meu irmão pra ver o que ele achava e tal. Lá, pia, faz o seguinte, pega o carro, danada, cara, dá uma olhada no carro, se você curtir, fica com o carro, né? Aí eu falei pro cara da loja que o dinheiro tava em casa, mas na verdade tava comigo, entendeu? Daí dei um tempo e fui dar um rolê no centro, né, pensando e tal. Falei, quer saber, cara, vou comprar agora, porque se eu não fazer agora, eu não faço mais, né? Aí foi isso, aí voltei à tarde ali no cara e falei pra ele, ó, então fazer o seguinte, dou os quinhentão aqui. Se você puder segurar o carro pra mim, né? Que agora já tô dando quinhentão, já tá tudo certo, né? Falei pra ele, eu tenho o resto do dinheiro, só que eu não consigo sacar de uma vez só. Eu posso fazer dessa forma. Aí o cara falou, beleza então, combinado então. Aí o que eu fazia, cara? Dei o quinhentão pra ele lá. Aí todo dia durante a semana eu ia lá no banco, sacava o valor. Agora não lembro quanto que era o limite que tinha na época de saque diário, né? Ou um montante de diário que você podia sacar. Não sei se era 1.500 ou 1.000. Eu sempre que eu fui algumas vezes no banco, né, sacar o valor, na hora que fechou o montante, mandei mensagem pro cara, falei, ó, já consegui todo o dinheiro aqui pra do Gol, tô indo buscar o Gol. Aí o cara falou, beleza, fechou então, só vim buscar, o carro tá aqui. Aí ele pegou, tinha levado no lavacar, lavou o golzinho, né. Fui lá, fiz todos os trâmites burocráticos, assinei a promissória, os recibo e pá, paguei o cara e tal. E vim com o carro embora, cara. Que eu entrei no Gol, meu Deus do céu, pense pra manobrar pra poder sair do... sair da loja, cara. A perna parecia que... nossa, tava com vida a perna, porque ela tremia, cara. A perna do acelerador, as duas pernas, cara, tremia de um jeito que parece que eu não... cara, parecia que eu não sabia dirigir, entendeu? Que minha perna tremia, certo? Aí, o que que eu fiz? Vim bem devagarzinho, cara, no centro de São José até em casa, mas vim, nossa, devagarzinho mesmo, cara. Entendeu? Foi até engraçado. Ficava com medo de deixar o... tão medo que eu tava, cara. Eu não conhecia o carro, né? Nunca tinha andado com o Gol. Só, a única vez que eu peguei ele lá na loja, fui só entrei dentro do carro, liguei o carro e tal. Nunca tinha andado com ele, né? Se eu tivesse mais experiência de comprar carro, eu ia dar uma volta, fazer um test drive com o carro, dar uma volta, ver bem as coisas. Como eu não tinha, né? Foi assim mesmo. Entendeu? Aí eu peguei e vinha com medo de deixar o carro morrer andando. Entendeu? Aí cada vez que eu parava o carro assim, eu queria arrancar, já tava primeiro, mas fazer aquela queimada de embreagem, cara, todo mundo ficava olhando, né? As caras olhavam, o golzinho. Os caras pensavam, ah, carro velho mesmo, tá, mas não era, cara. Era eu que tava manco mesmo, de medo, cara. Medo, a perna, minha cara. Pra fazer, minha perna ficava assim, ó, meu pé, ó. Tremia, vocês estão conseguindo ver. Fazia assim, meu pé, ó. Tremia, as mãos do volante tremia também. Eu vinha assim, ó, grudado, assim, cara, de emoção, né? De comprar o golzinho.
Entendeu? Ah, aí cheguei em casa e pá, guardei o carro. Ficava olhando pro carro assim, mas não tinha me dado aquela emoção, aquele prazer que eu tenho hoje, né? Porque eu não conseguia, acho, curtir o rolê de vir lá do centro até em casa, porque como eu tava com medo de deixar o carro morrer, entendeu? Então eu tive a experiência de ter prazer de andar com o Golzinho, mas alguns dias pra frente, que daí eu conheci o carro, sabia como, né, trocar de marcha dele certinho, pá, né? Tinha conhecido o carro, né? Tinha conhecimento do carro. Foi nessa época que comecei a sentir prazer de andar com o carro. Porque no primeiro rolê dele, cara, eu juro pra vocês, eu vim tremendo, não curti, cara. Não consegui curtir, né? Até que o meu irmão, que cheguei em casa, meu irmão falou: ah, mas não gostou do carro, porque está assim? Falei: não, normal, né? Pra mim é uma coisa normal. Só que é porque eu não tinha experiência ainda, né? Não tinha aquela experiência gostosa de andar com o meu carro, entendeu? Então foi isso. Aí o cara partiu super gente boa, né, cara? O cara fazia essa pressa, o cara precisava vender o carro, né? Tem essas duas coisas, né? O cara precisava vender o carro e eu queria comprar, entendeu? Aí o cara segurou pra mim lá, deu quinhentão, falou: não, cara, o carro é teu já, você vem comigo aqui. Ele falou: ó, só que eu consigo segurar pra você no mínimo uma semana, cara. Se você não conseguir em uma semana ali todo o dinheiro, ele falou pra mim, né? Se você não conseguir todo o dinheiro em uma semana, você vem aqui, pega os R$500 de volta, né? Você me avisa antes, se você não for conseguir, pega os R$500 de volta e eu vendo o carro pra outra pessoa. Só que ele falou: não, eu vou vender pra você porque eu curti, ele trocou uma ideia massa e pau. O cara falou: não, vou deixar aqui, vou vender pra você. O cara segurou uma semana, cara. Imagina uma loja, uma semana o cara segurar um carro pra não vender, né? E o dia que eu fui comprar, que eu fui buscar o Gol, o cara falou: já, ainda bem, né, que você me falou que ia buscar o carro mesmo, porque essa semana passou dois caras aqui, um senhor e outro rapaz, que queriam levar o Gol. Os caras veio pra buscar. O cara falou: não, eu te dou dinheiro agora e pá. Ele falou: só segurei mesmo o carro porque você tinha falado pra mim que ia ficar o carro, tinha dado o sinal e tal, né? Ainda bem que o cara foi gente boa comigo, né, cara? Se é um outro cara dinheirista mesmo, na verdade, o cara tinha pego e vendido o carro, eu chegar lá pra pegar o carro e falar: não, já vendi, tô aqui teu dinheiro, entendeu? Aí o cara foi gente boa, o cara segurou pra mim. Aí hoje, cara, curto pra caramba. Até hoje, a hora que eu passo na frente da loja, né, eu lembro dessa presa que o cara fez por mim, né? Que, né, é sempre, né, cara? E agradeço como o cara tá querendo vender pra mim mesmo. Porque nas outras lojas que eu fui, cara, os caras, né, como eu falei pra vocês no começo ali, chegava pros caras e falava: ó, eu não tenho todo o dinheiro aqui agora, né, consigo fazer pra você ou transferência. Mas transferência também era uma coisa assim, acho que tinha um limite diário, né, de valor que podia fazer transferência. Nada, os caras queriam, não, é na hora, pá, tinha que ir lá e pá. Eu falei: mas não tinha como segurar o carro, nada, tinha que chegar com o valor, né? O meu receio era de sacar todo o dinheiro do valor dos carros, né, e chegar lá pra comprar, o carro não tá mais, né? Ficar com o dinheiro vivo na mão, entendeu? Esse que era o meu receio. Por isso que eu deixei no banco até, né, eu consegui certinho fazer a compra do Gol. Entendeu, galera? Deixa eu só esperar aqui. E rápido, os caras da moto vão entrar na minha frente aqui, cara. A preferência é minha. Mas isso aí, galera. Então é só pra contar pra vocês como que eu comprei o meu Golzinho, né, cara? Às vezes o pessoal me pergunta e tal: se eu sempre quis ter o Gol, se eu sempre tive um sonho ter o Gol. Não, galera, não tô mentindo pra vocês. Nunca tive, nunca foi um carro assim: quero ter o Gol quadrado, meu carro, eu quero ter um Gol quadrado. Nunca foi assim, entendeu? Mas quando eu entrei nesse carro pela primeira vez, que eu entrei nele, eu liguei ele, cara, falar pra vocês, acho que eu me apaixonei, né? Foi amor à primeira vista mesmo. Aí foi todo esse trâmite aí pra pegar o carro, né? Graças a Deus deu tudo certo. Faz 3 anos que eu estou com ele, né? Já passei alguns BOs. Nossa senhora, até qualquer dia eu vou fazer um vídeo pra vocês. Tem que elaborar bem certinho pra conseguir marcar, né, conversar com vocês falando todos os BOs que eu já tive com o meu Golzinho quadrado, cara. Não foram poucos nesses 3 anos, né? Só adiantando pra vocês, já fiquei na rua por causa do carburador, como fiz o vídeo pra vocês. Já tinha ficado antes por causa de gasolina ruim também. Já tinha acontecido de ficar ruim por causa de estar esquentando muito o carro. Nossa, um monte de coisa, cara. Um monte. Já aconteceu de toda hora, né, a bateria descarregar, não sabia o porquê. Agora já sei, já resolvi, né? Mas é assim mesmo, cara. E eu não... confesso pra vocês que nunca desisti do meu carro, né? Nunca desisti dele, cara. Todo mundo falava pra mim: vende esse carro, compra outro, carro só dá problema. Eu falei: não, não quero, o carro é meu, eu gosto dele, entendeu?
Então é essa aí, galera. É só mais uma, trocando mais uma ideia, um rolezinho, né? Só pra falar pra vocês como que eu comprei o meu Gol Quadrado, né? Se vocês puderem também colocar aí embaixo aí, comentar vocês aí como que vocês compraram o carro de vocês, né? Se foi de boa, se foi meio louco que nem o meu assim também, né? Claro, porque eu resumi pra vocês aqui mesmo, acabei no vídeo, né? Porque até eu chegar nesse golzinho aqui, né? Teve um monte de situações de ir ver carro e tal, né? E não gostar, e tá errado, nossa, quebrar a cara e ir longe não foi o que eu queria. Beleza? Então, valeu, galera. Falou, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.